Eu tô indo pro Central Park e eu vou mostrar pra vocês como um cara que não fala nada, absolutamente nada de inglês, consegue pegar metrô em Nova York, tá? É uma dica que não tem nada de mistério, na verdade é bem tranquilo de fazer, só que eu vou encorajar você a também fazer o que eu faço, que é pegar metrô sozinho e ir pra qualquer canto de Nova York, sozinho, sem ninguém que fala inglês perto. Vambora? Um pouco mais de sol, um pouco mais de calma. Ou vamos juntos ou não vai rolar. Dividimos tempo, luas e pensamentos, nas ruas da cidade cada olhar. Mas antes do sol se pôr, me diga por favor, se você vai vir ou já desencantou. Quero tocar o céu, eterna lua de mel. Só faz sentido se for sempre assim. Pessoal, eu tô aqui direto da Penn Station de Newark, mas o sistema que eu vou usar é igual para todos os lugares, tá? Então você pode usar para qualquer lugar onde você estiver, em Nova York, qualquer estação, tá? Aqui a gente vai ter duas opções. A gente pode pegar o trem, que vai direto o trem para Nova York, né? Na verdade, aqui de Newark para Nova York. Ou o Path, que é onde liga o metrô de New Jersey até o metrô de Nova York. Hoje a gente vai optar pelo trem, tá? Vou comprar um ticket aqui e vou mostrar para vocês como é que se compra. Ó, pessoal, essa é a máquina onde a gente compra o ticket. A gente vai comprar aqui, Newark, New Jersey. A gente vai para Nova York Penn Station. Então a gente vai pegar aqui um adulto. Vou pagar no cartão de crédito. Então escolha aqui, você pode escolher cash, crédito ou débito. Vamos no débito. Você vai colocar aqui seu cartão. Já remove. Aqui você digita a sua senha. Digitou, deu Enter. Vai cair o ticket aqui embaixo, ó. O ticket e o comprovante, tá? Ó. Hoje eu decidi mostrar pra vocês ir de trem, porque embora pra embarcar vai demorar um pouco mais, mas o trem é mais rápido para você chegar até Nova York. Ele não tem baldeação. Ó, 11 minutos falta para chegar o trem para Nova York. Essas aqui são as máquinas onde você compra o ticket pro metrô. Aqui você entra para pegar o metrô que tá lá do outro lado. Mas hoje, como eu falei, a gente vai de trem para Nova York. E outro dia eu faço um vídeo mostrando para vocês como é que se vai de metrô. Pessoal, a gente começa da seguinte maneira. Já abre o Google Maps e aqui digita o local onde você está a fim de ir, onde você quer ir. No caso aqui o nosso Central Park, já apareceu ali. A gente clica, tá? Ele vai mostrar a sua localização e onde que é o Central Park no mapa. Você bota aqui em itinerários. Logo depois clica em transporte público e clica em ir. Aqui em cima ele vai dar todas as coordenadas onde você tem que ir, qual trem você tem que pegar. No caso, se for metrô, ele vai falar metrô. Aqui, começa na estação de Newark Penn Station, que é a estação onde eu tô, e vai seguindo aqui, ó. Embarque no trem. Ele dá o número do trem, tudo detalhado. Depois ele vai explicando: desembarque no trem na Penn Station, né, após Secaucus. Ele vai falando tudo pra você aqui, passo a passo, o que você tem que fazer. Aí eu vou mostrando pra vocês esse passo a passo aqui e o trajeto que ele faz. Pessoal, acabou de chegar o meu trem aqui, que é o trem de Nova York, que é o trem que a gente vai pegar, tá?
já consegue ver lá no fundo Manhattan, World Trade Center, os prédios aí famosos de Nova York. Olha o World Trade Center lá. No começo eu gostava sempre de conferir no próprio aplicativo do Google Maps para ver se eu estava no trem certo, né? Hoje em dia eu não faço mais porque já estou acostumado com o trem que eu pego. Mas é bom você que está iniciando aí sempre acompanhar, ver se pegou o trem certo, ver se está indo na mesma linha do trem onde você se propôs a pegar. E a gente pode ver que está certo mesmo, ó. Estamos chegando agora em Secaucus e a próxima estação é a Penn Station aqui de Nova York. Pessoal, a gente chegou aqui na Penn Station de New York e agora a gente vai ver o que o celular está dizendo pra gente, o que o Google Maps vai orientar, pegar qual metrô, e a gente vai seguindo aí. Então, aqui tá pedindo para desembarcar do trem, eu já fiz isso. Vamos para o próximo passo, que é faça transferência para o Subway 34 na Penn Station, tá? Já fiz isso também. Agora, ele tá dizendo aqui, ó, embarque no trem A ou C. E a gente vai fazer isso, só que tem que ter muito cuidado para prestar atenção aqui, que é up-down. Tem up-down e downtown. Então a gente vai embarcar no up-down, tá? Que é o lado de cima da cidade, tá? O A ou C. Então vamos embora. Ó, então aqui é só você seguir as placas, ó. O aplicativo estava dizendo para pegar A ou C. E aqui a gente vê a placa que para lá tem Subway A, C e E. Então vamos seguindo. Ó, aqui A, C e E, 1, 2, 3. Então esse é o caminho. E mais aqui na frente tem a placa orientando que essa estação aqui, esses portões, tem um A, tem um C e o E. Vamos seguindo. Galera, não tem problema nenhum, é muito fácil de você conseguir com que o celular ensina você a fazer. Agora você só precisa saber para onde que é. Mas tudo tem placa e vai ensinando. Ó. C e E. O E eu não posso pegar, então eu vou pegar o C. Vamos nessa. Pessoal, eu não ia falar nada sobre o Metrocard hoje, mas como a gente vai ter que fazer a audiação com o metrô, você tem que usar esse cartão aqui, ó, que é o Metrocard. Eu já tenho crédito, mas eu vou botar mais um pouco para mostrar para você como é que se faz, tá? Vou escolher aqui inglês. Ó, ele tá me falando aqui que não tá aceitando nem crédito nem débito. Vamos escolher Metrocard. Você tem que ficar ligado sempre nisso, ver se está aceitando dinheiro. Aqui a gente vai escolher Refill Your Card. Para quem já tem cartão, no caso a gente já tem. Para quem não tem é Get New Card, que custa $1, tá? O cartão, se você for pegar um novo, custa $1. Vamos colocar o cartão aqui. E agora a gente escolhe para adicionar valor. Aqui ele já coloca alguns valores para você escolher. Eu vou escolher 5,50. 5,50 e aqui a gente vai botar o dinheiro. Vou colocar $6 para ele me dar troco. Lembrando que o troco é no máximo $9 que a máquina te devolve, tá? Então não coloque mais do que isso.
Aí ele entrega o cartão e entrega aqui as moedas com o troco. Fechou, galera, só isso. Agora você passa aqui na catraca. Sempre conferir, ver se o metrô que você vai pegar tem aqui. No meu caso é o C Up Down, então tem aqui. Agora é só esperar o metrô. Ah, pessoal, quero mostrar uma coisa muito importante pra vocês. Chegou o metrô agora, mas olha, é o E. Esse vai pro Queens. Não é o que eu quero pegar. Tem sempre que ficar de olho nisso, porque aqui passam vários. Próxima parada, depois de pegar o metrô C Up Down, a gente desembarca em 59 Street, Colombo Circus. Tá? Então vamos pra lá. Transfer is available to the 1A, B, and D trains. Chegamos aqui na 59 Street. Agora tá pedindo para sair da estação. A gente sai e é só olhar no mapa para que direção fica o Central Park. Então, galera, saí aqui na estação da rua 59. E agora, olhando sempre no Google Maps, a gente vai caminhando até o Central Park. Eu já vi que em linha reta aqui eu dou direto no Central Park em torno de uns 3 minutos, 3, 4. Vamos nessa. Exatamente ali está a frente do Central Park. Chegamos no Central Park. Começando a escurecer aqui. No outono, o inverno começa a escurecer muito cedo. Agora são 4h17 da tarde. Vou cair. Poderia até ter saído aqui também, ó. Que seria até mais perto. Eu não me atentei a isso. Isso aí você vai aprendendo com o tempo. Que aí você saindo dessa estação aqui é só atravessar a rua e tá no Central Park. Mas também foi muito rápido. Dali onde eu desci é muito perto também. Tem vários portões para você poder sair. Fica bem perto. Tá aí, estamos no Central Park agora. You have this?
Yeah, sure. How much? 20. How much? $20. 20. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? What if I go stronger? Por aqui já tá anoitecendo. Eu vim um pouco tarde, na verdade não tarde, mas como eu falei pra vocês, agora é 4 e pouco da tarde. Mas aqui no outono e no inverno anoitece muito, muito rápido. Alıyor. Şey var, motor kapağının olduğu yer var. Motor. Isso aqui são as charretes que o pessoal cobra para dar volta pela cidade. Não concordo muito com isso, mas tudo bem, é para outro. Isso é uma questão de outro vídeo, não é a hora agora de falar sobre isso. A gente vai entrando aqui. A gente já vê que as árvores estão todas já secas e ficando bem amareladas, né? E o Central Park vai ficando mais bonito. Acho que a pista de gelo já está montada. Eu vou tentar ir ali para mostrar para vocês. Não sei se ainda está, se já está funcionando. Na semana passada eu estive aqui e estava montada. Vamos ver se está funcionando agora. Gente, tá muito gelado, muito gelado. Esse é o primeiro inverno que eu vou pegar aqui. E agora, pleno outono, já tá muito frio. Deixa eu até conferir quantos graus tá agora. Zero grau, gente. Na verdade, um grau. 0 grau tá em Newark. Ó. Vamos ver a sensação térmica aqui, que é o que importa. -1 de sensação térmica. Tá fácil não, gente. Aí, os esquilos ainda estão na rua. Dando comida pro inverno. E depois ficar intocado. Bom, gente, uma dica bem rápida aqui pra vocês, principalmente pra mulherada. Evitem vir no Central Park à noite, tá? Porque em qualquer lugar do mundo a gente tem que ter cuidado e tomar precauções para que não aconteça nada, né? Já houveram alguns casos aí de ataque à mulher no Central Park. Então é bom evitar, principalmente vir sozinha, né?
Mas você que é homem também, evite vir à noite, principalmente sozinho, tá? E agora eu já vi aqui que a pista realmente tá montada, mas eu tenho que ver só se confirmar se ela tá ativa, se já estão usando. Eu acredito que sim, que já tá bem frio. Mas a gente vai conferir isso agora. Vamos lá. Então, pessoal, chegamos aqui na pista de gelo e eu já vi que estão usando sim. Já tá ativa, muita gente brincando aqui na pista. Eu vou filmar um pouco para mostrar para vocês. Pessoal, e hoje a gente vai ficando por aqui, tá muito frio. E qualquer dia eu volto com segunda parte aí do Central Park para mostrar um pouco mais para vocês, que eu não explorei quase nada hoje, mas hoje o objetivo foi mais mostrar para vocês como chegar até o Central Park. E na verdade esse modo de pegar metrô que eu passei para vocês, que é super simples, não precisa falar inglês para isso, você pode usar para qualquer lugar que você queira ir em Nova York, tá? Um abraço para vocês e até breve.